O olhar de um sonho perdido. Poesia escrita pelo professor Edgar Dias. Dias Gonçalves. Agora sei os sinais do tempo, as ondas do ar que a vela iluminou ataraxologicamente. O que devo dizer ao infinito distante em uma sala de espera? Afagaram-se os olhos que correram ao alento do destino propositado. O sonho despertou-se. O que devo dizer às palavras sossobradas ao mar? Trovejou um silêncio terrível. Agora ficamos perdidos na intenção idiossincrática. Procuramos o tempo, encontramos os desejos representados na utopia paradigmática. Poderia ser o caminho esquecido, ponderações indeléveis, a êxtase de forclusão, as destinações. Um olhar melancólico às possibilidades perdidas. Entretanto, posso mostrar de onde venho, quem sou, todavia o que deixei de ser na ontogenética prescritiva. As variações da sorte. Quando encontrei o porto, perdi o barco. Naveguei solitariamente à procura dos trilhos. Entretanto, sei o que tenho no coração, deduções imprescritíveis. Venho do ar, tenho no peito a escolha predileta, ontológica, filogenética, porém foragida. Nasci no infinito, desci à terra. Esqueci-me do arquê primordial, imperdoável, tudo o que poderia ter sido sem ser. Os tempos interpretados, sonolências segregadas, ninguém soube referenciar os segredos. Agora, nesse instante, saltam as sombras, as belas palavras. A mais exuberante invenção, a doçura do entendimento. Pode ser refletido, pensado, o reflexo do medo, aporia posterior, sintética. Compreender a história, perceber o passado, mostro de onde venho, por onde passei. E o que tive que refazer? Indução apagógica de um mundo predestinado. Se ainda existissem os sonhos, revelaria os desejos sem espalhafato. Conto porque tanto quero reinventar as significações, a percepção. Dionisíaca, a morfologia de um olhar imprescindível. Venho do ar, perdi a rua, caminhei descalço, machuquei as mãos. Tive que encontrar os sinais. No entanto, muito perto da indignação, sua alma. Sem respiração contingenciada. A cognição ponderada das fantasias não substancializadas. Desci a terra para subir ao céu, sem dialética. Todavia, a montanha não estava em seu lugar. Imperceptíveis. Todas as tentativas
Então me fale o que poderia ter escrito. Sou espírito dos sonhos esquecidos, a mais apofântica teoria da imaginação. Um olhar perdulário, separativo, de um sentimento inexorível. Conte-me como foi o passado. Aos dizeres da memória de um cérebro chateado e triste, longe das intenções. Resquícios aléticos antropocêntricos. Poderia ter a sorte da destinação, a essencialidade da felicidade. Tudo o que sei é que a recordação volta, porém o tempo esquece as proposições, mundos acarásicos. O barco adentrou ao mar e a sorte desmanchou o tempo. Uma noite que não se madrugou. Foram embora as últimas palavras construídas, no entanto, um sorriso reformulando as intuições perdidas. O que ficou foi a mais temerária interpretação, a fortiori as inadequações. Poesia escrita pelo professor Edjar Dias, de Vasconcelos.